resposta é bem simples. Clique em Não sou um robô. Selecione as imagens. Clique em Verificar. Clique para prosseguir. Clique em Voltar no seu celular. Espere os 10 segundos. Clique em Obter Link. Clique em Voltar no seu celular. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Thank you.
Thank you.